Devo parar com o consumo de leite e derivados porque eu tenho pedra nos rins? Mito ou verdade? Por meio do endereço www.clinicalongevitar.com.br, você tem acesso ao nosso site, além de textos informativos com diversos temas em urologia. Lá dispomos também o link tanto para agendamento online quanto via WhatsApp da clínica. Por lá, também você pode acessar nossas mídias sociais, Facebook e Instagram, onde diariamente colocamos conteúdo relacionado à urologia. Aproveite e compartilhe! Olá, meu nome é Bruno Vedovato, sou médico, urologista. Então, essa é uma dúvida também muito frequente. Como a maioria dos cálculos, né, das pedras, dos rins, do trato urinário, são formadas de sais de cálcio, né, como oxalato de cálcio, por exemplo, e o leite é popularmente conhecido como uma das principais fontes de cálcio na dieta, parece óbvio que restringi-lo, né, da dieta, da alimentação, de uma forma geral, seja uma boa ideia. Mas será mesmo que é? Realmente, pacientes portadores de cálculo, né, ou com histórico pessoal de nefrolitias, de cálculos do trato urinário, eles não devem exagerar no consumo de leite e de seus derivados, né? Uma vez que isso sim pode, né, aumentar a excreção urinária de cálcio e impactar de forma negativa na recorrência dos cálculos. Mas assim, o que a gente sabe é que a absorção intestinal de cálcio, ela ocorre em equilíbrio com a ingestão de oxalato, né? Então, se a gente diminui um, a tendência é a gente aumentar a absorção do outro. Então, teve um estudo importante dentro da urologia em 2002 que se verificou que pacientes que restringiram o cálcio da dieta aumentaram a absorção de oxalato e, consequentemente, isso gerou um aumento na formação de cálculos do trato urinário. Portanto, restringir ou evitar leite e derivados na dieta por eu ter cálculos nos rins é um mito, tá? Então, o ideal é a gente manter uma ingesta adequada de cálcio, sim, tá? Isso é importante. E também devemos lembrar que o leite não é uma única fonte ou a principal fonte desse sal, né, na dieta, né? Então vai aparecer aqui para vocês uma série de outras fontes tão saudáveis quanto de cálcio na alimentação. Espero que tenha ficado claro. Fica o convite para me seguir aí nas demais mídias sociais e, claro, se inscreva aqui no canal. Grande abraço e até o próximo. Tchau, tchau.